Turma, acabou de vazar mais uma imagem inédita do capítulo 14 do mangá do Boruto Two Blue Vortex. E é esse o tema do vídeo de hoje. Só que antes de começar, não se esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Isso é importante para o YouTube te notificar sempre que tiver vídeo novo. E vou pedir para os inscritos do canal comentar a palavra soco. E bora lá! E não deixar o like e não se inscrever é corno. Nesta imagem podemos ver Jura e as outras Shinju diante da nova árvore divina que acabou de despertar. Aqui eles dizem: você acordou? Como você está se sentindo? Aí temos um close na cara da nova Shinju. Ele diz algo, só que eu não consegui traduzir. Mas ele me parece bastante bolado. E não deixar o like e não se inscrever é corno. Legal! Bem louco! Ainda hoje é bem provável que tenha mais spoilers, e é claro que eu estarei postando aqui no canal. Para você não perder, se inscreve e ative o sininho das notificações. E para ajudar na recomendação do vídeo e do canal, não se esquece de deixar o seu like, comenta a palavra soco e compartilhe o vídeo nas suas redes sociais. Eu te espero pro próximo vídeo! É mesmo, é?